boa. É o Simão. Cada abraço teu, prometo levar-te onde ninguém chegou. Quando olho para ti, vejo as minhas feições. Eu vou lá estar nas tuas decepções. É esse o teu sorriso, a minha nova morada. Seja eu onde estiver, e os teus olhos azuis jamais conseguirão refletir tudo o que sinto por ti. Então eu só quero que sejas feliz, que saibas o quanto eu gosto de ti. Olá, Sara. Boa noite. Beijinho ao pai. Vamos antes dar um aplauso grande à nossa Júlia, ao Simão e à Maria. Obrigado pela surpresa. Foi lindo. Então, Simão. Vocês são os três grandes vencedores. Obrigado, Júlia. E também nós temos que vos agradecer o que têm feito por nós, levar a nossa música e o nosso nome, o nome do nosso programa também, enquanto artistas lá fora. Parabéns, meninos! Tudo bom! Beijinhos, beijinhos grandes.